Aqui é ferrugem aqui já. Então certo é proteger, entendeu? Tampar ele por cima. Às vezes eu vou ter que fazer uma área aqui, ó, uma cobertura, pra tampar a garagem aqui. Entendeu? Aí eu passo um pouco do telhado pra fora, pra poder por cima do muro, pra poder tampar o portão. Esse tem que proteger porque o portão é caro. E talvez proteger ele fica mais barato, entendeu?